Aí, rapaziada, como é que tá o mic agora? Agora deve tá horrível. Eu vou deixar gelar o quarto, depois eu tiro, mano. Olá, uma boa tarde. Me chamo Antônio e serei seu Uber. Pode escolher o próximo herói aí, rapaziada. O que vocês escolherem, eu vou jogar. Chaco, Chaco, Chaco. Os caras querem que eu jogue de Chaco. Vou testar uma runa que eu vi um coreano fazer. I just don't understand. Me deve até a vitória, Antônio. Ok. Vocês querem ver gameplay elevada ou vocês querem que eu lance um novo quadro? Em busca do novo MF Garcia. Boa tarde. Vou matar vocês. Hahaha. Falou. Nossa, ninguém fala nada no UOL. Qual é o nome dessa música? Não sei, mas se inscreve no canal pra ajudar. Buff, Buff Invade? Não, Buff Sapo, Lobinho, Red Invade. Ele vai startar aqui, aqui, ali, entendeu? Nossa, eu dei uma trollada, eu acho, nas boxes. Nossa, eu dei uma trollada nervosa nas boxes aqui, velho. Se passa aqui, vai morrer. Tá legal. Aqui, mano. Aqui a box, velho. Early game sensacional, hein, Pikmin. Nossa, eu vou perder todas as boxes. Nossa senhora. Ainda bem que eu não sou Menchaco, velho. Nossa, imagina se eu fosse Menchaco, rapaziada. Ah, que se foda. Vou fazer esse lobo aqui. Ele não tava programado, mas... tamo aqui já, né? Então foda-se. Bom, o Caim startou a Red. O bot do lixo. Eu vou matar ele no blue. Próximo game, eu tenho que melhorar o early game, se pá. Eu dei uma trolladinha. Fazer o Red, invadir ele. Matar ele. Mandar bilibili. E o cara vai ficar puto. Olha ele ali. Fazendo o aranguejo. E aí, parça. Nossa, eu perdi o aranguejo. É. Ah, eu perdi o aranguejo. Aí, chuta aí. E aí, aquele Caim tá desumilde, hein, mano. Dá bem não, mano. Bom, ele ouviu meu chamado. Eu já vou fazer a Tiamat, já vou direto pro bot. Pegar o aranguejo e invadir ele. Eu vou jogar full na jungle dele. Falou. Isso aqui é meu. Errou. Eita, acertou. É, vou matar esse TF aqui. Foda-se ele. É, vou matar o TF 89 vezes, rapaziada. Esse TF vai quitar. Ou não me chama o Pipimenta. Eita, falou. Toninho, a gente tá puto, hein. Eu vou matar... eu vou tentar matar a Raven no meio do caminho. E aí, mano. Jogou bem, Mordekaiser. Caim tá red. Mas antes de ir red, vou mandar o TF de base. Ei, TF. Vamos de base. Vai, Zed. Será que eu acho alguma coisa pra cá? Talvez uma bot lane perdida. Boa. Vai esse Black Shield, Morgana. Falou. Chuta não. Nossa, eu fui digitar e morri! Ah, eu vou matar o bot, mano, agora. Foda-se, mudança de planos. E aí, vai demorar pra upar nível 6? I believe in tu. Boa, upou 6. Show. Agora... eita. Tô dando ghost. Obviamente ghost. Vai, vambora, vambora. Nossa, acertou. Dog. E aí, Tristana? Luta não! Roubar o wave aqui do meu bot que ele não vai perceber. A Tristana queria lutar, mas queria mesmo só. E o Brendão? Ó, o Hisoka. Ah, ele é a time. Não, eu não vou red não, vou matar o Brand. Tô chegando no bot e eu vou dar um salve. Um salve em você. Será que eu vou fazer merda? Eita, se pá que não, hein. Ai, ai, ai. Ai, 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 cura, Ashe, cura, seu filho da puta! Ah, velho. Ele é a Ashe. Mano, por que que a Ashe não me curou, velho? Ela não quis usar o curar. Boxizado, tô, smite, double, dale, agora é só pegar o outro. Toma slowzada, slowzada. 4, 3, 2, 1. Olhos abertos. Falou, pulei a parede. Mentira, não pulei não. Nada como fazer aquele dragzinho. Eita, ele não tá drag. Eita. Falou.
Queima aí. Você não. Ai, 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 ai. Esse ar tá me Pronto. O mundo inteiro me olha. Por isso eu uso Clio. Agora vai começar o vídeo. Nossa, eu tô suando muito, mano. Essa música de Minecraft também, mano. Deve tá 1/5 ou 1/6, mano. Falou. Quem eu ver no mapa agora vai morrer. Riven. Riven. Que isso, mano? Nossa, tá caindo. Nossa, velho. O que tá acontecendo, mano? Acabou de cair um negócio aqui, velho. Nossa, tá tudo bugado, velho. Nossa, eu não tiltei ninguém, velho. Mano, eu vou mudar meu nick, velho. Eu não gostei de torinho do Uber, velho. KJ. Bom, vamos ver o que temos aqui. Eu vou ficar matando os caras saindo da base. E aí, parça? Ai, ai, ai. Morri. Oh, Brand é broken, mano. Brand é broken. Mano, eu quebrei o cano, velho. Aqui, ó. Quebrei o cano, viado. Mano, eu quebrei o cano, cara. What the fuck? Que cano? Nem te conto que cano. Olha a Tristaninha, rapaziada. Manda um salve pro YouTube, Tristaninha. Eita. Mandou. Mano, vou ficar matando a Tristana agora, velho. E aí, DJ Monstrão. Tá, osso aí. Hoje eu vou tentar bater o recorde de, mano, o cara que eu mais mato, velho. Esses dias um cara me mandou foto, um cara que me assiste, ele deixou o outro cara 0/22, mano. Eu vou só ficar matando a Tristana, velho. Ó, DJ Monstrão. Eita, errou o stun, parça. Ai, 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 don't kill me, bro. Oh. Falou. Pra carente, Chacão. Tá na base, Brendão. Ainda dá tempo dos caras não darem FF e morrer mais umas 20. Caraca, mano, que calor. Nem que eu perca esse jogo, velho. Eu vou matar a Tristana. Só a Tristana. Essa é a meta foi estipulada. Eu achei que eu ia tiltar desde o early game, mas eu não vou não. Agora temos um alvo mais claro. O nome dele é DJ Monstrão. Ah, deram um FF. Eu preciso jogar com outro herói, eu acho, mano, pra matar os caras. E arrumar o cano. Eu vou arrumar o cano aqui, calma aí.